tá lazy. Você fica lazy. Preguiçoso. Fala de Joaquim. Joaquim. De Dave. Tá preguiçoso de hoje, gente? Tá preguiçoso? Tá preguiçoso de hoje? Tá preguiçoso hoje, tá? Are you lazy? Já acordei depois. Yes? Yes, yes. Fala yes. Yes. Fala he is? Yes. Lazy today. Tá preguiçoso hoje? Fala lazy today. Lazy. Pergunta sua coleguinha. Pergunta se você tá preguiçoso. Fala are you lazy? I'm lazy. Fala are you lazy today? I'm lazy. Você tá preguiçoso hoje? Fala no. No. She is not. Eu sei quem é. Are you? What's that? You're lazy? No, you're not lazy. Eu sei quem é. Então, vamos lá. Que significa? Que significa um sinal? Você foi de 9 horas. Poxa, bom, tá meio assim, meio lago, né? Mas não, eu sou preguiçoso, não. Eu tô preguiçoso.